Eu vou falar, eu prometi, eu vou falar aqui pra vocês essa notícia em primeira mão que vai mudar a história da Fazenda 13. E é a seguinte. A MC Mirella, vocês viram agora há pouco, ela tava falando que acha uma covardia quem desiste, que sonha em participar da Fazenda, que é o sonho de tanta gente e que desiste ali dentro. Pois então, foi o que acabou de acontecer. A participante Medrado desistiu da Fazenda 13. Segundo Léo Dias, uma substituta já está sendo procurada pelo Rodrigo Carelli, que é o diretor ali da Fazenda. Ontem, vocês sabem que a Medrado tocou o sino duas vezes e foi acalmada também ali pela produção do programa. Mas, ó, não teve jeito. A rapper não aguentou a pressão e sim, agora Medrado não faz mais parte da Fazenda 13. E quem será o substituto de Medrado da Fazenda 13, hein, gente? Vocês têm opiniões? Manda para nossa hashtag TV Fama, porque agora nós vamos com um recadinho do nosso muso da fofoca, Nelson Rubens, para você.